Está sozinha na casa? Para mim, esposa, eu sou o que quer. Senhor, abraço para trás, senhor. Está tão bom assim. Vá, senta aí, vamos conversar. Sim. Vá. O esposo está no quarto? Será que tudo bem? Está no quarto. Presta o papel, cadê? Vamos lá. Sou delegado de Carandaí, titular do 2º Distrito. Levei uma ordem de busca e apreensão na residência sua aqui e mudar de prisão preventiva da comarca de Castro. Sobre uma questão que envolve umas crianças lá em Carandaí, vai ter que explicar bem. Só que foi o Ministério Público que pediu a prisão. Sim. Certo? Então vamos. Só vou lhe mostrar, cadê o mandado? Deixa eu achar aqui, Dani, por favor. Mandado de busca, nós vamos fazer cumprir o mandado aqui na sua residência. E mandado de prisão. Se o senhor tiver advogado, já pode acionar seu advogado, né? Não tem. Não tem? O senhor vai ser ouvido ali, né? Pelos fatos. E vamos aprender o veículo, senhor. Não sei, não. Na carrocinha. Só me chega aqui, por causa do Dasco, que tem platina, tá? Só fica com a minha perna pra lá. Cabeça lá. O senhor que pediu. O senhor já? Lá vai liberar. Por causa do ferro. Tá, eu acho. Isso é sólido. Não, que? Dele, que base é compatível com as características físicas desse elemento aí. Aparelho que ela falou que ele usava em preto no dentro, na cor preta, creme borrachado, que vocês fizeram a imagem aqui. As roupas que ele estava utilizando também, que a gente fez a prevenção, isso ela falou tudo lá atrás, quando a mãe fez o boletim, ela já falou, primeira coisa, usava anéis nos dedos, bastante anéis correndo uma pulseira, aí nós, e também falou do bem. Então, com base no veículo, na característica do veículo, daí nós fomos checar então as questões das imagens e daí realmente foi visto. Então o carro, com aquela que a menina tinha andado, a característica, não, que ele compatível com o horário que ela tinha falado. Com a placa do veículo, na imagem nós fomos rastreando a placa, até chegarmos então no suspeito. Certo? Chegarmos no suspeito. Daí, com base nas imagens também, e ontem, daí, na vara de infância, as crianças já tinham sido ouvidas, né? A gente produziu material fotográfico aí nas imagens dele, pelo sistema, as consultas que a gente tem. Obtivemos uma foto dele e encaminhamos para a vara de infância, que foi feito, onde foi feito o reconhecimento fotográfico, né, pelas vítimas. E daí a informação fechou, né? Segundo consta, foi reconhecido com certeza, principalmente pela mais velha, a menina de 9. E daí, diante disso, nós encaminhamos o inquérito já ao Ministério Público ontem mesmo, né? E o promotor da comarca de Castro, da vara criminal, representou pela preventiva do elemento, né? Por crime de estupro vulnerável. O mandado acabou saindo
já eram umas 9 horas da noite, né? Uhum. E o mandado de busca e apreensão. Que nós cumprimos aqui, vocês viram que inclusive foi aprendido realmente os anéis. Uhum. Aí no curso da investigação, foi obtido através de rede social dele, do perfil dele, umas imagens que ele se diz pastor de uma igreja que ele estava pregando. No momento que ele estava falando no microfone, a gente já percebeu que os anéis, os dedos, conforme a menina tinha falado, vários anéis nos dedos. Uhum. E também no momento que ele estava pregando, a gente percebeu também que ele tinha o aparelho na cor preta, o emborrachado preto que estava aqui, inclusive. Só que ele, quando nós fizemos a prisão dele agora pela manhã, ele não estava utilizando, estranhamente ele não estava usando esse aparelho. Estava guardado, condicionado no lugar lá. Mas é, então praticamente as provas aí iniciadas contra ele são muito fortes. Onde que ele foi preso, doutor? No Jardim Los Angeles.